Claro, vai pegar dois. Chupa, viagem. Tem dois, aí tem dois. Um pegou pra Rio. Roubado. Tudo roubado. Mas que é o maior campeão do Brasil? Palmeiras? Pesquisa no Google. Primeiro que seu time é horrível, né? Já começa assim, roubou no São Paulo. Você não São Paulo, era pra gente ter ganhado. Sabe que ele... Olha, eu falei assim. Se ele tivesse pegado a bola, ele teria ganhado. Olha, O goleiro, no no jogo do São Paulo, você é corintiano, né, Bia? Vocês soubaram muito. Eu tava vendo. Nem eu tava vendo. Eu tava vendo. Eu tava vendo, acho que eu tava na casa de um corintiano. Eu já fui no Corinthians e vamos estar junto no Maracanã também. Ih, cara. Ele é ruim. Eu já vi o Cássio. E o que fez? Sabe lá na shopping? Eu já vi o Cássio lá. Eu já vi o jogo. Eu já te dei vários Mariana sempre vai lembrar isso pro resto da vida. Eu vou dar autógrafo. Amanhã eu vou levar pra ele. Eu tenho